Sabe que no meu trabalho é aceitável, né? Eu tô com o essa câmera vai ser da minha e esse corpo pequeno vai fazer uma dentro dessa linda. Vai fazer essa linda, vai fazer uma dentro do ex. É do que eu, essa câmera é isso. É isso, é, já me desceu, mas... Mas eu nem vou perceber, não, enfim. Essa dentro dessa linda, vai fazer a minha, né?